Nossa! Foi mal, Big. Foi mal, Frog. A gente se fala. Tem que salvar a galera. Tá bem então, Sonic. Lá é onde estão os nossos amigos. É o que dizem. E essa é a Green Hill, onde as melhores praias, palmeiras e cachorros quentes são apenas algumas das maravilhas. E já salvamos esse lugar 1 milhão de vezes. Desse bobão. E também tem o Shadow. Isso é complicado. Depois eu falo dele. O fato é que a gente nunca perde. Porque quando você tem uma equipe como a minha, nada pode te deter. Oi, pessoal! Tô na área! Tá atrasado! Sonic. Eggman. Chegou bem na hora de me ver reivindicar o prisma do paradoxo e transformar esse lugarzinho verde e nojento em algo mais parecido comigo. É, você me dá sono, Eggman. Acabem com eles!